Fala galera do canal, tudo bom com vocês? A torcida do Vasco está animada com a iminente estreia de Dimitri Payet como titular. O meia francês está passando por uma preparação especial na Colina Histórica durante a data FIFA, para aperfeiçoar o condicionamento físico e ter condições de iniciar jogando no clássico contra o Fluminense. O gigante da colina encara o rival tricolor no sábado 16, no estádio Nilton Santos, pela 23ª rodada do Brasileirão. A tendência, como o Bolavip Brasil trouxe aqui nesta quinta-feira, 8, é que Payet entre no time na vaga de Serginho. Mas, no que depender da torcida, a equipe vai a campo contra o Flu com mais mudanças. O que surpreende são as escolhas dos vascaínos. Em votação feita pelo GE, os torcedores escalaram um 11 inicial ideal do Cruz Maltino com Puma Rodrigues de volta à lateral direita, Robson Bambu na zaga e Medel no meio-campo. As opções chamam atenção, já que Puma tem sido alvo constante de críticas e não por acaso perdeu espaço. O uruguaio vinha comprometendo no setor defensivo e perdeu a posição para o zagueiro Robson atuar improvisado. Já Medel vinha fazendo grandes jogos como zagueiro e esteve abaixo contra o Bahia, justamente quando atuou de volante. Bom galera, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado, deixe seu like e comentem aqui o que vocês acharam, e inscreva-se no canal. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good.